Mais um vídeo de Free Fire começando aqui no canal. E é o seguinte, rapaziada, a Garena liberou antes pra gente um novo personagem do Free Fire que ainda nem foi lançado. Não. E eu nem sei quando vai lançar. É que nem aquele lá do patch, tá ligado? Sim, o novo patch, apelão pra caramba. Sim, sim. Aí nem foi lançado ainda, a gente nem sabe quando vai lançar e não lançou até agora, 06 já tem. Sim. Mas enfim, vamos abrir aqui o pacote e conferir que o bagulho é bem doidão. Que o bagulho é doido. Vamos lá aqui, ó. Vamos aqui na paradinha, velho. Tranquilo. Eita, já tá aí. Fizeram a boa da 06, mano. O Jotinha. Aqui, ó. É o personagem J. Olha a animaçãozinha, ó. Eita, bandido. Nossa. É ruxador mesmo, ruxa. Ele é ruxador. Pra quem não sabe a habilidade dele, nós vamos mostrar agora. Nossa, nossa. Que é bom, tranquilo, tropa. Vamos aqui, ó. Equipa já. Já volta pra equipar, beleza? Vamos vir aqui no personagem, família. Isso. Eita, cadê meu personagem? Eu coloquei pra equipar já, tropa. Já tá aí. Aí, ó, já tá aí, já tá aí. Tranquilo. Agora a gente vem aqui, ó. Libera o nível máximo dele já. Sim, que é só pegar o cartãozinho douradinho. Já vamos liberar o nível máximo. Aqui, ó, vamos ver, ó. Usar a SMG ou espingadas para abate. Você está 40 de HP. Eita. Tempo de recarga de 5 segundos. A cada 5 segundos você pode matar o cara. Calma lá, tropa. A cada 5 segundos, se você matar um cara, você ganha 40 de vida. É quase um quarto da vida. Que eu já vou vir aqui e vou equipar as outras habilidades que eu quero. Pode pá, pode pá. Já gasta no ouro aqui, no diamante não precisa. Vai no ouro, vai mesmo, no ouro, véio. Vai no ouro. Bota o quê? Vai botar o quê? Ó, vamos vir aqui, ó. Tem Hayatão, aquelas, né? Clássicas, né, velho? Kelly, Kelly. Na Kellyzinha, cadê a Kellyzinha, ó? Tá lá. Kellyzinha. Pera aí, já vou colocar a primeira Laura, que eu vou usar a Laura. É, Laura. Agora a Kellyzinha tem que ter também. Kellyzinha. Ó. Cadê a Kellyzinha, velho? Kellyzinha tá lá na frente, mano. Então aqui, ali, ó. Kellyzinha, tranquilo. E vamos colocar o Hayatão, né, velho? Tem que ter o Hayatão. É, pra dar aquela machucada bruta, né? Aí, ó, Bushido, ali, ó. Bushido. Bushido, beleza. Isso aí, ó. E, mano, na moral, velho, 40 de vida é quase um quarto da vida a cada kill que você matar rushando. Então, na moral, mano, eu achei top o personagem rushador pra quem quer bater. Porque você vai lá, tá no Eu rushadão. Vou dar minha opinião no meio da partida aqui, então, já tá enrolando demais, tá? Se inscreve nesse canal pra não perder nenhuma novidade, que as novidades a 06 recebe em primeira mão pra trazer pra vocês. Então, se inscreve pra não perder nada. Deixa o like no vídeo, que o like ajuda a 06. A 06 precisa de ajuda, então. E segue no Instagram aí, porque se rolar código, a gente não sabe ainda se vai rolar. Mas se rolar, vai ter no nosso Instagram aí o código desse personagem pra você pegar papum na faixa rushador. E vamos pra parte da ranqueada. Vamos lá, rapaziada. Bora cair aqui na clock. E eu e o Renan pensamos um pouco mais o que a gente achou do personagem. E é o seguinte, tropa. Eu acho. Uma das paradas que eu achei primeiro é que podia restaurar 40 de vida com qualquer arma, velho. É, sim. Eu achei só sub, né? Só sub 12, eu achei meio fraco, velho. E segundo, tinha que. Na moral, pra ser bom, deixa eu lançar o boa aqui. Pra ser bom de verdade, tinha que ter alguns ajustes. Porque o que acontece? O, pra quem não sabe, o Alok, você pode usar uma habilidade quando, a hora que quer, não precisa matar, tá ligado? Ele te acelera e recupera a vida ainda. É, que é muito bom, né, velho? E você não pode usar esses dois ao mesmo tempo. Então, querendo ou não, tipo assim, é uma habilidade que se não tivesse. Não, essa aqui dá pra usar com a Loki, sim. Dá pra usar com a Loki? Calma aí, ó. Ah, é verdade, dá pra você usar com a Loki, verdade. Só que verdade. Dá pra usar o Alok nele, só que dá pra usar ele com a Loki. Ele com a Loki, sim, que ele pode pá. Não, o Alok com ele, quer dizer. Sim, isso que eu queria falar. Sim. Espera que tem cara aqui perto, tropa. Vamos fazer a boa já. E eu achei que essa habilidade aqui no modo solo é meio fraca. Porque no solo, se você matar o cara, provavelmente vai ter só você e o cara trocando, tá ligado? Não vai ter mais ninguém. Aí você vai matar e já era, acabou. Pera aí, que tem cara aqui perto. Você poderia usar um kit e já era, né? O que seria um bom assim, pá, no squad, né? Porque você matou um, já tá com a vida, pá. Calma aí, ó. Tem cara pra cá, velho. Vai, meu capa. Não vai morrer aí na clock, que o negócio é doidão. Só que o que eu ia falar, velho. Eu acho que a habilidade só restaura. Aí, ó. Bota a cara, bota a cara. Bota a cara, parceirinho. Bota a cara pra 06. Bota a cara pra 06. Vai no ruxandão, então. Já pega aquela subzinha. Não, eu não vou lá porque eu já ouvi que a 12 dele tá estralando. A 12 estralando aí fica. Pera aí, eu vou tacar um flash e vou subir. Agora vai, agora vai. Galudão, vai, vai, vai. Que nem doidão, mano. Pra restaurar a vida. Já vai recuperar a quarentinha. Vai tranquilo. Tá aí. Puxa o capa. Puxa o capa. Ai. Nossa. Quase que não. Mano, olha, já recuperou. Eu vi que recuperou a vida. Mas é o seguinte, tropa. No squad achei que talvez não valha a pena. Porque eu acho que só vai recuperar quando você finalizar o cara. Aí, né? Aí você deita um, o amigo dele já tá vindo pra cima de você, não finalizou, você não recuperou a vida ainda. Não recuperou. Então, requerendo ou não, não é lá essas coisas, velho. Eu acho que seria mais utilizável se, tipo assim, se eu matasse um, finalizasse e recuperasse, sei lá, 150 de vida, 100 de vida. Não, ia ficar apelão, acho. Não, também. Mas aí ia fazer o povo usar, porque 40 é muito pouco. É. Porque o Alok, se eu não me engano, recupera 50 quando tá no nível máximo. É, não é instantâneo, mas tipo, você vai recuperando. Espera aí que esse aqui vai tomar, BDC. A da luzinha. Cadê que entra no pedozinho? Vai, toma bala, vai. Toma bala. Acho que a primeira coisa pra melhorar tinha que ser qualquer arma que você usa já recuperar essa vida, velho. Sim, sim. Qualquer arma que você usa já tinha que estar recuperando. Não vai estar no meta, família. Já vou adiantando. Não vai estar no meta. O personagem mais apelão que saiu ultimamente, velho, é o Alok. Não tem como comparar. É o Alok e o petzinho mais apelão é esse aí que você tá usando. E o petzinho, esse poring aqui, não dá pra bater de frente também, não. Não quebra colete, não quebra capa, não quebra nada. Mas esse personagem novo aí, mano, dá pra dar uma. Igual o Matheus vai fazendo. Vai dar pra tirar uma onda, pá, que tá com a subzinha dele. Vai recuperar 40 de vida. Mas não vai vingar tanto assim, não.
Mas o bom é que, tipo assim, obviamente você tem 4 habilidades. Você vai ter que deixar de usar alguma que é mais essencial sempre, certo? É, sim. Mas, querendo ou não, se você tá de Alok e com ele ao mesmo tempo, você deixa o Alok, vai matando, vai papum abatendo no squad, querendo ou não, uma coisa vai ser boa. Você não vai morrer, tá ligado? Sim, nunca. Eu achei que é uma habilidade boa, porque tem umas que é bem tipo que nem a do Ford, velho. Não dá, né? Não dá. Aquela lá da Misha, mano. Não dá também, né? A da Olivia. Aquela da personagem nova lá que vai recuperando seu squad no carro, a vida. Não dá, mano. Tem muita habilidade que é bem... Mano, eu acho que o Free Fire tinha que balancear um pouco mais as habilidades pra todas serem utilizáveis, velho. Sim, sim, ó, pera sim. Que cara aqui, ó. Eita, da blusinha. Eita! 50. Agora descarregou. Nossa, já sobe o capa, doidão. No tampão, no tampão, no tampão do tontão. Opa, aqui, ó. Já vai tomar na perninha. Eita! Eita, mano, então. Na moral, essa MP5 é tão... atira tão rápido, velho. Que se o cara bobear e não tacar o gelo na hora, já deita. Já deita, mano. O cara, na moral, ainda recupera a tua vida. Assim, ou, na moral, esse foi o combão, você não acha? Qual combão? Que você tá com o personagem lá, se você pegasse a WM, uma assault, você não ia usar a habilidade dele pra nada. Como tá de MP5, se o cara der um dano, já vai recuperar, né? Que tem que utilizar o personagem. Os caras curtiu o estilo da malandragem. Era 5, agora 4 assistindo, velho. É, sim, sim. Os caras tava... Não, é porque é um personagem, querendo ou não, tipo assim, a gente tá gravando lançou, esse momento. Lançou. E não lançou. Então os caras pensam, como que o cara tá usando esse negócio? É porque não é, tá ligado, né? Garena e 06 assim, se fortalecem, close, né? Close friends, close friends. É, sim, se fortalecem, né? Tipo assim, eu chego lá na Garena e falo, é, Garena, sua linda. Sua linda, que é isso? Interesseiro, hein? Sua linda. Opa, tacaram o flash aqui, BDC. Eita, doidão. Tacaram o flash, vou ter que descarregar o pente, velho. Vamos. Só papum aí, vai. Wzinha vai cantar no tiro. Mano, será que o cara tá em cima, velho? Que embaixo não tá? Eita, será? Ó, já chega aqui, ó. Já chega no estilo... Vai, papum agora. O cara vai botar a carinha, já era, puxador. Tem um cara aqui, ó. Ai! Nossa, era passando... Ai, deitou, tá tranquilo. Mano, eu queria puxar na cabecinha já, que já deita sim, na hora, velho. Sim. Já ia dar o famoso 1100, mas foi tranquilo. Recuperou tua vida? Recuperou, né? Recuperou, é. Na verdade, nem notei, mas deve ter recuperado. Sim, né? Quarentinha, né? Que já tá no nível máximo, que nós tava com esses cartãozinhos, pá, né? Tá ligado como que nós é, chefe. Já que veio num evento do Free Fire, que é raro esses cartão, né? Fácil sim, não, pera sim, aí, velho. Deixa eu colocar... Ai, calma aí, velho. Puxar doce sem querer, beleza. Calma aí, quero ver o que você vai fazer. Que tem um panelão aí. Já fica mais um pra conta. Ai, se não, nossa, velho. Panelão? Cadê o panelão? É, cadê o panelão? Não sei, eu já vi. Ah, tá, não pegou. Cadê o panelão? Tá. Não pegou o panelão, né? Me aguarde. Não vi, mano. Tua testa ficou vermelha daquela vez, BDC. Vai ser pior agora, do jeito que você tá fazendo. Ah, mas eu já nós tô. É irmão. Eu já tô com o facão. Nós é irmão, nós é amigo. Pode fazer o ritual do facão? Não pode, né? É, mano, mas a só panelão, então qual foi? Aí o negócio vai ser como, BDC? Aguarde, tropa. Assistam os próximos vídeos, hein? Que o belga do capa vai tá, mano, na rédea. Aí, ó, já deu o dronezinho, já flagrou uns mano. Já vamos batucar a cabeça de AWM, né? Tá, aí, ó, botou? Aqui, ó. Ai! Ai, toma! Meu capa, BDC! Mano, eu troquei o meu HUD, velho, que eu tive que fechar, abrir o Free, tá naquele bug de Speed Royale. Aí o meu HUD ficou diferente, mano, e agora eu não consegui adaptar ainda. Tanto que eu pensei que eu tinha tirado, já troquei de arma, mas não tinha tirado ainda. Nossa, até arrepiou aqui, então. Nossa, mano, até suei. Se eu morresse por causa do HUD, eu ia quebrar tudo, BDC. Nossa, mano, esse capa aqui até me deixou suadão, velho, tá maluco. É, tá ligado que arranca o crânio fora, né, BDC? Nossa, mano, o cara voltou com o capa ardendo, esse aí voltou com o capa ardendo. Tem mais um aqui, ó, mais um pra ser cancelado. Vai voltar com o capa ardendo também, então? Esse aí já vai estar com o capa... Aqui, ó. Vai voltar com o capa ardendo. Eita! Perninha, eita! Capinha. Nossa, ele tá com um de vida. Ele tá com um de vida, girou. Belga. É, agora ele tava rodando quitinho, né? Girou, ai. Enganou e machucou. Que isso, belga do carro. Mano do céu, enganou bem mesmo, ai, hein? Tem cara vindo aqui, calma. Cuidado. Ei, se ele me buga a granada, eu só tá com gelo e saio. Ah, você tá com vários gelo, tá tranquilo. Então. Pior que tem que tacar dois, né? Porque tem é, três, sim, pode... um é dele, né? Ah, tem carro vindo, pera. Que eu vou me desentocar. Cancela. Você vai cancelar isso e cancelar eles, então, vai. Calma, acho que já passou. Dá um ultizinho ali, ó. Já pega o coletinho, ó. Um, dois. Eita, sai da hora. Eita, tá com o jogo. Fechou. Eita! Vamos. Não toma capa. Tomou capa, volta. Que isso? Pro play, movimentação pro play, girou. Puxa o negocinho, puxa. Já chucou e capudou! Eita, doidão! Na moral, família, vale o like já e compartilha no zap. Mano, agora na moral, essa jogada valeu o compartilhamento no grupo da guilda aí, no grupo da família da guilda. Eu falo assim, cê é louco, belga do capa jogou demais, né, velho? Belga do capa não mata mais boot, não, é mais um que vai tomar. É, tá achando que a 06 só mata boot? Hashtag, vamos lançar a hashtag 06 não mata mais boot, não. Eita!
Nossa, eu pensei que foi na cabeça, hein? Tá maluco, também era pra ter sido, né? Vai ver, não foi. Ó, 99/9, BDC, movimento 99. Nossa, mano, na moral, esse belga do capa hoje tá o puro creme do criminoso mesmo. Ó, mano da casinha, BDC. Ai, ai, vai tomar, vai tomar, vai tomar da 06, vai tomar. O cara tá na casinha mesmo, mano. Mas você tem que ficar no aberto pra se impor pra falar que você que é o cara malandro. É, você é um malandro, assim, eu tô no aberto mesmo. Se você tirar a cara, eu vou dar na sua cabeça. Eu vou te deixar com o capa ardendo, é isso que você tem que mostrar. Ai, ai, ó. Vai botar no dropinho. Vai lá lutear o dropinho, parceiro. Eita, mano, tem muita gente perto, velho. Eu vou aqui nessa dica, esse aqui eu já ouvi o tirinho, velho. É, tem muito cara por aí, porque 7-1 nessa. Pera, que eu tô. Ai! Quase, hein? Quase, hein, belga? Quase. Ah, se cura vai ser na cabeça só, pronto. Ah, tá se curando? Ai, pegou no giro. Ah. Ai, na cabeça! Ai, ai, ó. Ai, 150, só descarregar o pente, só descarregar o pente. Nossa! Ai, doidão! Nossa, essa. Nossa, essa. Oh, na moral, esse é o, a combinação, mano. Tá? Porque de perto, essa MP, esse MP5 é aqui de perto, P40. A P40 é melhor, só que essa aqui é de perto e de longe. De longe. Faz a boa de perto, faz de longe. Então, né? Tropinha. Ai, ai. Nossa, velho! 150. Ah, mano. Tá fazendo muito acertar na cabeça. Foi na cabeça, tio. Não foi, não. Na descida acho que não vai, não. Ah, bandido. Eita, tá tomando costa. Calma, tá com gelinho. Gelinho pra tropa da 06 tá tendo. Da Duzinha, tá tendo. Tá tendo colete? Tá tendo. Tá tendo capa? Tá. Então é da 06 já. Acabou, família. Acabou. Vou pegar um de cada vez, velho. Vai, faz a fila. Vai, deixa. Vai, faz a fila. Vai um de cada vez. Vai, faz a fila. O belga mata um de cada vez. Os caras voltam. Calma, deixa eu ouvir. Tá cantando só, os velho. Os caras voltam com o capa ardendo. Ai, calma. Eita! Eu tô cantando aqui, né? Fazendo aquele, é, tá cantando, mas tá atrapalhando meu áudio, né? Aquele improvisado, né? Ai. Eita! Que isso, Tom? Você emocionou? Calma, calma. É porque eu abri a mira sem querer, velho. É, o cara meu rosto tá bugadão. O cara ficou espantado, família. O cara ficou espantado com tanto talento no canto. É, talento no canto? Só pra você ficar no canto mesmo, né? Esse talento que você tem, né? Ficar no canto. Porque de cantar não tá tendo, não. Que piada ruim, velho. Depois dessa eu vou até me retirar. Eita, a granadinha foi boa, hein? Essa aí jogou que sabe. Vamos ver, vamos ver. Ah, só queria fazer o cara não ter opção de ir pro outro lado, né? Aí, ó, aí, ó. Bandido. Pera aí que eu vou te matar. Ah, tá de arminha de plasma aí, né? Eita, doidão. De arminha de plasma. Ai, já era. Que isso? Roubei. Agora o último aqui, ó. Sabe o capa? Calma, calma. Nossa, aqui dois sem querer, velho. Vai, vai, vai. Tô falando que o meu rude não tá do jeito que eu gosto, troca. Ruxadão, ruxadão. Esse é o cara do ruxadão. Agora. Cadê esse cara? Não sei, deu a volta? Acho que tá aqui, ó. Tá do lado da cerquinha. Eita. Tá dando a volta, tá, vai aparecer aqui, ó. Ah, tropinha. Essa betina aí não tá representando, né, velho? Essa cross betina aí não tá lançando a boa. Eu vou ficar lá do safe, ele que venha. É, aí é o safe? Onde ele é que vem? Tá? É pra esse lado aqui, ó. Ele que venha. Ah, pode ir pra agora. Vai, vai, vai. Só venha. Só espera o malandro. Aqui, ó. Aí, errei. Ai! Aí, vai gelo, velho. Nossa, lindo. Eita, velho. Agora deu ruim. Calma, vou machucar ele, ó. Tô tomando gás aí, ó. Tô... Não, dá tempo de rodar o kit. Vai, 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 vai tranquilo. Beleza. Eita, ai, vai, ai, vai, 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 gelo! Até espirrei, BDC. Nossa, vacilou, ah, troca, você. Ó. Pera não, aí, ó. Pra mostrar que é ranqueada de Ma1, tamo junto, é nóis.